Luís Candeias. Boa tarde, Mara, e boa tarde a todos que nos assistem a esta hora. Falo a partir do bairro Popular, Rua 3, no ateliê da Escola de Dança New Dance. E é sabido como na sexta-feira há um tema espontâneo, um tema livre. Hoje estamos a falar da Kizomba. E é sabido que são as farras rijas que acontecem na sexta-feira, onde esse estilo Kizomba, como dança e música, é muito explorado. E hoje eu estou no ateliê da New Dance para falar e dançar sobre estilo que é bem angolano e que muito se dança em Angola. Boa tarde, como chama? Boa tarde, sim, chamo Moisés da Costa. O que é, afinal de contas, na New Dance? Ah, na New Dance eu sou o coordenador e o monitor de dança central da escola. A escola já existe há cerca de 9, 10 anos. Né? Foi fundada aos 6 de agosto de 1999. Okay. Ok. Praticamente a maior parte dos mentores da dança já não se fazem presente no grupo, porque uns já desistiram, houve uma divisão. E nesse momento ainda estou com alguns dos fundadores da mesma e os alunos novos. Ok, falando já como coordenador e professor, conseguiríamos descobrir ou viajar ao passado, afinal de contas, sobre as origens do Kizomba como estilo e dança, já como é professor, como dança? Ok, ela é proveniente do Zouque, né? Kizomba Zouque, com as suas aperfeiçoações, é que foi nos dando a origem ao Kizomba que tínhamos e agora estamos no mundo da magia do Kizomba. Propriamente dito. Qual é esse tipo de magia? Já são os passos fora de antigamente, né? Estamos no mundo globalizado em que já há deitas, há contratempos, há passos duplos e mais além. A aprendizagem é demorada, fácil? Não, o aluno a princípio tem de ter o bom ânimo, a boa vontade e acima de tudo o gosto pela dança. Aí torna-se muito mais fácil ela aprender. Uma semana levo a aprender? É possível. Obrigado, professor. De nada. Obrigado. Aqui está, então, o refrão Moisés, eu que é o coordenador, professor. Agora, ao lado de mais uma aluna também. Boa tarde, como se chama? Boa tarde, Conceição André, mais conhecida por Sani. Sani. Há muito tempo na escola? Sim, há muito tempo. É caraca? Sim. Foi difícil aprender o Kizomba? Não, não foi difícil. Quais foram os primeiros passos? Os primeiros passos foram os habituais, o 1, 2, 3, 4. Esses que ajudaram-me a dançar muito bem o Kizomba. Será que hoje o Kizomba também está a ser influenciada pela valsa, a salsa e a rumba? Sim, sim, até o kuduro, porque agora o Kizomba é espécie de mais uma mistura. Kizomba, samba, kuduro, salsa e por aí fora. Kizomba deixou de ser lento porque será que é os ritmos musicais ou vocês, alunos e professores, é que estão a tentar mudar o Kizomba? Acho que sim, somos nós os alunos e os professores que estamos a tentar mudar o Kizomba. Obrigado. Obrigado, sim. Estão a tentar mudar, deixar de ser farra rija para farra do samba, um Kizomba rápido. Boa tarde, como chama? Francisco. Francisco. Há muito tempo a aprender Kizomba. Sim, sim. Já sabe alguma coisa? Já sei, já. É possível nos mostrar? É possível. Não vai errar? Não, não. Olha que a família Deus está a ver. Com certeza. Foi difícil aprender? A princípio, sim. Depois se habituando. Quanto tempo levou? Levou média de um ano para se habituar. Quais foram os primeiros passos? Bom, os primeiros passos foram assim meio difíceis, né? De aprender, fomos como se fosse um bebê novo. Depois, com o santo tempo, fomos adaptando. Já assim, então, vamos ver um pouco. Obrigado, né? Vamos lá ver um pouco daquilo que é o samba aqui, girando em torno deste ateliê, que é a New Dance. É assim também que eu devolvo o sinal à Mara, neste primeiro direto, com certeza que voltaremos daqui a mais alguns minutos. Mara, é consigo.